bora de uma vez. Ai, eu quero beijar, quero ver beijar no cartão dele, não quero ver, não. Oh, meu Deus, por que fez isso com meu filho? Por quê? Oh, meu Deus, eu queria tanto que ele voltasse pra mim, meu Deus. Eu queria tanto, Jesus. Eu queria tanto que ele ficasse perto de mim. Isso não pode ficar assim, gente. Nós queremos justiça, que está no inocente. Uma criança de 4 anos.